Câmara de Jaú vai realizar a consolidação e a compilação das leis municipais. O presidente da Câmara Municipal de Jaú, vereador José Carlos Borgo, realizou a primeira reunião com assessores parlamentares e servidores do Legislativo para tratar da compilação e consolidação de todas as leis municipais. Nós noticiamos aí alguns dias atrás esse trabalho que nós resolvemos fazer juntamente com o departamento jurídico da casa. Nós fizemos reuniões, conversamos e chegamos numa conclusão de que nós deveríamos fazer uma consolidação e compilação das leis municipais. Por quê? Porque nós temos aí um número grande de leis que tiveram emendas, tem leis que têm mais de 20 emendas. Então, quando você vai procurar essa lei para se informar o que realmente ela diz, você tem que tomar um cuidado muito grande, porque ela tem várias emendas. Então, você tem que pegar todas essas modificações para entender no final o que ela diz. Então, nós resolvemos fazer o quê? Essa compilação das leis é justamente isso, ver todas as leis que tem, todas as emendas que tem nessas leis e fazer uma lei só. O que nós vamos fazer é isso, atualizar todas as leis que nós temos no município. O procedimento de consolidação deverá integrar todas as leis pertinentes a determinada matéria em um único documento legal. Já a compilação das leis vai permitir a visualização dos documentos sem redações ou informações que foram revogadas, ou seja, apenas o conteúdo válido até o momento. Tudo de forma digitalizada e contando com os recursos humanos já existentes na Câmara. O departamento aqui da Câmara, que faz as pesquisas de preço, nos orientaram que um trabalho desse ficaria muito mais de 100, 150 mil reais. Nós tivemos uma ideia, então, de chamar todos os assessores dos vereadores. Convidamos todos os vereadores, conversamos com os vereadores, conversamos com os assessores dos vereadores e deixamos bem à vontade para que aquele que quiser participar, ele não é obrigado, e sim ele foi convidado. Aí nós vamos então já ver qual os assessores e qual os vereadores que vão realmente participar, montar as comissões e vamos começar a dar início nesse trabalho. Porque justamente isso, eu quero ver se até o final desse ano nós fazemos esse trabalho, que isso vai facilitar muito, vai facilitar muito as pessoas que precisarem saber a respeito de uma lei, como funciona, o que ela diz, a lei, ele vai ter justamente essa lei já enxuta e é o que está valendo a partir daquele momento. Nós vamos fazer esse trabalho para facilitar o entendimento das pessoas que nos procuram para ter uma informação a respeito de leis. O procurador da Câmara de Jaú, advogado Lorenzo Grillo, será o responsável pela condução dos trabalhos de compilação e consolidação das leis municipais. Ele ressalta que atualmente o cidadão que procura por legislações específicas acaba se deparando com muitas informações dispersas. O nosso trabalho vai ser esse, trazer para o público e também para os servidores da casa esses textos de forma mais didática. Porque o que acontece hoje no município é que nós temos inúmeras leis e a procura por essas normas é um pouco dificultosa para o cidadão. Porque ele tem que procurar pelo nome da lei, pelo número da lei, pela ementa, alguma palavra que consta do corpo do texto. E embora o site demonstre que a tal norma está vigente ou não, ele não tem a consciência de todo esse conglomerado de leis a respeito de uma determinada matéria. Então ele não sabe quais leis tratam de um determinado assunto, quais leis tratam de outro, quais foram revogadas ou não. Ele só tem a informação de que está vigente ou não, mas não tem toda essa visualização completa. De acordo com o procurador Lorenzo Grillo, todo o processo que deverá ser realizado na legislação municipal jauense terá como base os melhores procedimentos adotados em âmbito federal e estadual, além de ferramentas utilizadas pela iniciativa privada, visando ao aprimoramento dos trabalhos que serão executados pela Câmara de Jaú. Nós contamos com o trabalho de vários servidores e vários assessores daqui da Câmara, todos os que aderiram a esse projeto ingressaram de forma espontânea.
Nada foi determinado, foi um pedido, e nós ficamos inclusive muito felizes com o percentual de adesão, que foi altíssimo, quase 100% dos que foram convidados resolveram entrar nesse barco conosco. E o trabalho vai consistir no seguinte: nós vamos analisar todas as leis do município. É claro que nós vamos encontrar muitos problemas, como furos na legislação, algumas leis que não estão digitalizadas, que porventura podem não estar digitalizadas, embora a grande maioria esteja. Existem algumas leis que estão digitalizadas, mas não estão em formato editável. Nós vamos ter que fazer com que isso... com que esse texto se torne editável, para poder trabalhar com ele. Nós estamos analisando, inclusive, estratégias que foram utilizadas por outras câmaras, por outros órgãos do Legislativo, de várias esferas, seja municipal, estadual ou federal. E também, como eu disse inicialmente, até o ponto em que seja possível analisar como as empresas, inclusive privadas, fazem o serviço, para que possamos tentar absorver algumas dessas técnicas e aplicar aqui. Agradecer a todos os funcionários, os assessores, aos funcionários da Secretaria. Nós temos também funcionários da Secretaria que se dispuseram a participar desse projeto. Agradecer a todos os envolvidos, e que quem vai ganhar com isso, com certeza, é a nossa população.